A Grande Família, O Dentista Mascarado, Balacobaco. Essa é apenas uma pequena lista de programas que a gente preferiria assistir em vez do Se Joga. Oi, eu sou o Fábio e esse é o Coisas de TV, o canal que está muito constrangido com o que acabou de presenciar na estreia do Se Joga na Rede Globo. A gente não costuma gravar muito vídeo de primeiras impressões, até porque num programa diário, as coisas vão se consertando com o passar do tempo. Então, o que a gente assistiu hoje pode ser muito diferente do que vai aparecer na sexta-feira, por exemplo. Mas o Se Joga foi uma tragédia tão grande que a gente precisava fazer esse vídeo. Então, se você quer saber o que, que a gente achou deste programa que a Rede Globo está usando para ameaçar toda a família brasileira, continue com a gente. Se joga no nosso vídeo. Essa foi horrível. Antes de entender o Se Joga, é bom entender o que, que estava acontecendo com a Globo. O que, que botaram na água para fazer as pessoas aprovarem esse programa? A gente precisa entender que antigamente o horário era ocupado pelo Video Show, que é um programa clássico, que passa desde os anos 80. Só que com o tempo o programa foi caindo um pouco de audiência, as pessoas pararam de assistir o Video Show. Vários fatores podem explicar isso. O programa estava horrível. Isso é um ponto muito bom. Era mais fácil encontrar informações de bastidores de programas da Globo, de novelas, em qualquer outro lugar e não no Video Show. Aí, com a queda de audiência do Video Show, a Globo tentou reverter isso, chamando reforços pro programa. Aí chamou Sofia Abrão, acho que já encontramos o problema. Chamou ex-BBB, chamou humorista, tentou de tudo naquele programa e nada deu certo. Como ela vinha perdendo audiência pra Hora da Venenosa, que é basicamente Fabiola Heifert sentada com uma cobra de espuma fazendo fofoca, aí ela decidiu extinguir o Video Show do nada. Como não tinha nada que botar no lugar, botou uma reprise da Grande Família, que até deu audiência. Mas aí a Globo pensou, não, eu não posso viver de reprise. Eu não me chamo SBT, preciso de um programa inédito. E aí as grandes cabeças criativas da Globo, o que, que elas fizeram? Elas pensaram, estamos perdendo para programas de fofoca à tarde. O que, que vamos fazer? Vamos fazer fofoca também. Vamos botar fofoca. Nós temos o maior cast, nós temos a fonte das fofocas dos outros canais. Por que, que nós não podemos fazer nossas próprias fofocas? Aí eles criaram um cenário ridículo, botaram um nome muito tosco e pegaram as três primeiras pessoas que passaram pelo corredor lá da Globo. Pegaram lá Fernando Gentil, que estava na geladeira, pegaram Érico Braz e Fabiana Carla, que estavam lá numa folga de um Zorra, uma folga da escolinha do professor Raimundo. E fala, vocês três agora são os melhores amigos e vocês vão apresentar o Se Joga. É até difícil explicar o que é o Se Joga para uma pessoa que não acompanha a televisão. Porque esse programa é uma grande salada de constrangimento. É uma democratização do constrangimento. É uma tentativa da Globo de fazer com que todas as pessoas do Brasil que assistem seu canal sintam aquela vergonha alheia. Essa vergonha alheia é compartilhada por todo mundo. Você via os apresentadores constrangidos, a plateia constrangida, as pessoas nas redes sociais não sabendo onde enfiar a cara. Eu tava vendo em casa, eu ficava às vezes botando o travesseiro aqui na minha cara, eu ficava com vergonha. Pra começar, os três apresentadores têm zero de química. Eu acho que eles nunca se viram juntos, a não ser naquelas chamadas de fim de ano da Globo. Parece que foram três pessoas que a professora mandou, vocês três vão fazer o trabalho em grupo juntos e vocês vão ser amigos sim. Alguma coisa dá tão errado que todos tentam chamar a atenção desesperadamente do público. E aí, o que eles fazem isso? Eles fazem isso no grito. Fabiana Carla estava descontrolada nessa estreia. Ela ficava tentando falar mais alto, aí tentando improvisar umas piadas lá no meio. E ainda competindo com essa zona de egos ou de tentativas de cada um falar, tem a plateia gritando, tem um convidado constrangido, tem uns efeitos sonoros que eles tiraram do programa do Ratinho. A qualquer momento achei que ia vir um epa! Os programas da Record, por exemplo, eles são conhecidos por serem longos. O Balanço Geral, não sei, não assisto, mas deve ter umas 8 horas de duração. E aí nessas 8 horas de duração dá tempo de fazer notícia, dá tempo de falar sobre comportamento, dá tempo de fazer fofoca, mais fofoca, um crime, uma cabeça decepada. E aí, tudo isso está espalhado nas 8 horas. A Globo, com o Se Joga, ela tenta pegar tudo que a concorrência faz, porque todos os quadros você já viu melhor em outra emissora, e condensa em apenas uma hora. Aí fica uma sensação muito estranha, porque os apresentadores querem parecer soltos, querem parecer desenvoltos, querem parecer improvisadores, mas ao mesmo tempo eles têm que respeitar o tempo de 1 minuto e 30 segundos que aquele quadro está escrito lá na cartilha da Globo. Eles precisam relaxar um pouco mais. Eles precisam saber que eles não precisam falar sobre 18 assuntos no mesmo programa.
Fátima Bernardes, você está ouvindo isso também? Toda a tentativa que eles fizeram de parecer irreverentes foi constrangedora. E aí a convidada do primeiro dia foi Paola Oliveira. Tinha um quadro que é você investigar o celular da pessoa. A tal invasão no celular da Paola Oliveira nada mais era do que exibindo notícias, vídeos, coisas que você já viu nas redes sociais da própria Paola Oliveira e uns áudios de WhatsApp que foram usados como arquivo confidencial. Pra não dizer que foi tudo ruim, gosto muito do Paulo Vieira, desde a época do programa do Porchat, e eu acho que o quadro dele, embora esteja com uma abertura muito longa, acho que, sei lá, nem One Piece tem uma abertura daquela duração, precisa de dar umas ajeitadas, mas aquilo tem potencial. Na verdade, o programa inteiro não é uma ideia tão ruim assim. Todos os outros canais fazem, por que a Globo não pode fazer? O Se Joga nada mais é do que um video show que trata sobre mais assuntos. Na teoria não é tão ruim, mas na prática a execução está uma droga. Eu ia falar uma bosta, mas tá uma droga. Mas se o Se Joga também aposta em conteúdo num telão interativo, nós também temos nosso telão interativo, que é de uma marca que não está nos patrocinando, mas é só tocar que aparece um especialista comentando algum assunto, olha. Bom, o Fábio me pediu pra vir aqui dar minha opinião sincera sobre o Se Joga, que é o programa que estreou hoje na Globo, que ele já falou aqui nesse vídeo. E assim, eu acho que a palavra que define o Se Joga, que definiu o Se Joga, é constrangimento. Porque o tempo todo a gente estava muito constrangido. Parecia que fizeram um programa cuja ideia era simular uma grande reunião de família em que seu tio bêbado resolve fazer várias piadas sem graça e você fica tipo, meu Deus, o que tá acontecendo aqui? E tem 5 pessoas falando ao mesmo tempo sobre assuntos que eles não entendem muito bem, mas que as pessoas estão comentando na internet. Ah, você ouviu falar ali que o Giannettini falou alguma coisa sobre a sexualidade dele? Aí tipo, começa aquela conversa muito louca sobre coisas que as pessoas não sabem e a gente não sabe o que tá acontecendo naquele programa. De repente ele chama a Paola Oliveira e tem um jogo e uma entrevista super... em que ela não conta nada de importante, ela fala, nossa, eu amo meus cachorros e eu tenho uma boa relação com a minha família. Mas eu acho muito corajoso da Globo de ter colocado um programa no lugar do video show, que é pior do que o próprio video show. Porque é pra mostrar pra gente que a gente tem que ter muito cuidado com aquilo que a gente deseja. Porque de repente a gente desejou o fim do video show com a Sofia Abrão e o Joaquim Lopes e trouxeram pra gente uma coisa que é, tipo assim, anos luz pior do que aquilo. No mais... eu achei o programa uma bagunça, chato, assim, era engraçado porque era tão absurdo que você pensava, poxa, talvez a ideia do tomara que caia nem tenha sido tão absurda assim, não sei, é como se tivesse abrido um portal na sua casa e de repente as pessoas começassem a falar sobre coisas que não te interessam, 3 pessoas ao mesmo tempo e elas ainda fizessem responder um quiz e com a presença de um famoso que só fala que, sei lá, que ele ama a sua família. Eu acho que, na verdade, isso é uma estratégia da Globo, porque eles fizeram um programa tão ruim que qualquer coisa que eles colocarem daqui pra frente vai ser lucro. Na verdade, a Globo abriu agora um leque de possibilidades que é uma coisa que a gente jamais tinha pensado, que é colocar um programa tão ruim que agora eles podem fazer qualquer coisa nesse horário. O universo é o limite depois da estreia do Se Joga. De repente, se eles colocarem o Chapa Quente, a gente vai falar, tranquilo, Globo, voltar com um video show com o Zeca Camargo, por mim, pode voltar amanhã. Desculpa, Fernanda Gentil e todas as outras pessoas que estavam nesse programa, mas eu achei, assim, bem complicado. E é isso. Obrigada e valeu. Obrigado, Larissa. Muito obrigado pela sua opinião. É bom ter a presença da Larissa aqui também no canal. O programa vai ser, obviamente, retrabalhado. Até aí, a Ana Maria, quando chegou a fazer o Mais Você na Globo, ela também tava com esse surto de fazer um quadro a cada 1 minuto e meio, e aí depois hoje ela aquietou. E o programa Mais Você é maravilhoso hoje em dia. Ainda há salvação para o Se Joga. A gente não vai ver isso em 1 semana, em 2 semanas, 2 meses. Vai ser um processo, mas o programa pode funcionar. Pode também não funcionar, ele pode continuar perdendo para a Record, e a Globo pode perceber que tá tudo bem ela perder em audiência alguma faixa de horário. Basicamente é isso. O que vocês acharam desse jogo? Vocês gostaram? Vocês ficaram igualmente constrangidos como a gente? Vocês também ficaram enfiando a cabeça atrás do travesseiro, esperando que aquilo acabasse logo? Vocês ficaram se sentindo ameaçados quando o Fernanda Gentil falando voltamos amanhã? É algo que pode acontecer. O que vocês acharam do programa? Vocês podem deixar aqui nos comentários.
curtam, compartilhem, se inscrevam no canal, que é muito importante, e continuem acompanhando nosso conteúdo. No próximo vídeo deve ser um resumão de Éramos 6, e depois voltamos normalmente com nossos vídeos em que eu e a Larissa falamos de televisão. Então, até mais, gente. Vamos para o nosso momento de interatividade com as pessoas. Nós queremos saber o que você de casa está achando sobre o Se Joga. Vamos ver os tweets na tela. Vou botar óculos que eu sou míope. O Se Joga é a Globo tentando fazer o programa da tarde da Record. É o vídeo do usuário Fábio Garcia. Esse programa tá uma coisa tão terrível que até a Fernanda Gentil tá constrangida, disse Larissa Martins. Fernanda Gentil, conta pra gente que tipo de ameaça a Globo te fez. Nós vamos pras ruas se for necessário, disse Eduardo.